Olha, noite de sexta-feira, uma guarnição da Polícia Militar fez a apresentação de Raimundo Nonato de Oliveira. De acordo com as informações, ele teria efetuado um golpe de faca na sua companheira, que ele já mora há um ano com ele, após uma confusão. Ela foi identificada como Maria Cristina Santos do Nascimento. Ela foi socorrida por uma equipe do SAMU e foi levada para o Hospital Regional da cidade de Bacabal. Essa confusão toda aconteceu no povoado Santa Maria, aqui do município da cidade de Bacabal. Ainda na delegacia, a nossa equipe de reportagem conversou com o Raimundo Nonato a respeito dessa confusão que resultou ele esfaqueando a própria companheira. Acompanhe agora. Como foi essa confusão lá? Se eu cheguei de serviço, eu sou trabalhador, sou grupileiro, tá entendendo? As pessoas sabem de onde que eu convivia. As pessoas sabem, passava o dia todo em fora. Eu cheguei em casa, antes de sair de casa de manhã, eu pedi um tchau à mulher e um cheiro, né? De marido e mulher, e gente pede isso, né não? Tem uns filhos também, né? Quem? Você tem filho com ela? Não. Ah, você já tá perguntando demais. Não, pode falar, pode contar a tua história. Não tenho mais nada pra falar, não. Então, Raimundo, aí que você deu tchau, tudo pra ela, tudo. Eu devo dizer que você é um rapaz trabalhador, né? Você trabalha na lavoura, tudo, roça no juqueira, né? Aí vem acontecendo uns problemas que ela não dá muita atenção pra gente, que ela não vinha dando, né? Aí hoje na que eu cheguei do serviço, eu fui chamar ela atenção, né? Fui chamar ela atenção só. Aí ela é uma mulher muito ignorante, tá entendendo? Aí fui chamar ela atenção e ela quis a atenção meu, né? Chamar ela atenção pra gente conversar, casal, né? Eu acho que considerava como uma casal, né, tio? Infelizmente vai acontecer isso, né? Maria! Aí tá bom, ela tá assistindo o celular dela lá, aí tá bom, nós conversamos, aí tá bem, nós chegamos no assunto, aí peguei minhas coisas, botei dentro de uma bolsa, aí tá bem, eu ia pra Santo Antônio, em casa do meu tio, né? Aí lá todo tempo, aí eu comecei a tomar uma dosinha, não tem? Eu bebo, não vou mentir. Todo mundo bebe. Lógico. Comecei a tomar uma, sentar na cadeira na porta da frente. Rapaz, eu vou por causa do meu tio. Oh, dá licença, né? É o seguinte, é isso. Vocês não são delegados, vocês só são resposte. Aí tira esse negócio da minha cara, que eu não sou esse negócio de assassino. Trabalhador. Foi um atrito familiar, né? Mas o problema é nosso. E eu tô aqui para resolver e. Tu tá sabendo. Raimundo, tu tá sabendo que ela foi levada para o hospital? O negócio que eu tenho para conversar com o delegado. Tu tá sabendo que ela foi levada para o hospital? Tá sabendo? Eu tô sim. As informações, a situação dela tá bastante crítica. Ele disse que o golpe de faca foi bem que da cavícula. Sei não. Você não chegou a ver, não, né? Não. Mas você está falando aqui pra gente aqui. Você se arrependeu? Não, sabe o que aconteceu? Eu não vou mentir, não, senhor. Eu vou lascar a faca mesmo, nela mesmo, sabe por quê? Porque ela, nessa hora que eu vou sair fora, ela ficou assim, me empurrando assim pra dentro, né? Aí eu queria, não, eu vou pro Santo Antônio, casa do meu tio, passei um perfume no meu corpo, eu vou por causa do meu tio, pro Santo Antônio. Ela tinha ligado pra minha irmã já me buscar, ela mesmo sabe disso. Aí começou a discussão, né? Aí começou a discussão, senhor. Ela começou a me empurrar, tirou um pau da janela lá. Ela mesmo sabe, se ela não contar isso, ela tá mentindo.
Ela tirou um pau da janela lá e começou a me espancar, senhor. Aí fui. Não, daqui não foi ela não. Daqui foi o filho dela. Aí fui saindo pra fora, até escorreguei assim na calçada assim, eu lasquei, eu botei a mão no chão. Ela começou a me espancar, só eu vou mentir não, senhor. Lasquei a faca nela mesmo. Não vou mentir. Mas tu tinha intenção de matar? Eu falei isso pra você, falei isso pro delegado, falei isso pra juíza, senhor. Mas tu tinha intenção de matar ela? Não? Lógico que não, por quê? Eu não tinha motivo pra matar ela. Mas tinha uma defesa sua que você fez? Não foi, senhor. Só isso. Né? Foi isso. Ponto de vista, não. Só isso mesmo que aconteceu, senhor. E é o seguinte, não tenho mais nada para falar para você, não. Não tá arrependido, senhor? Hum? Você tá arrependido do que fez? Ah, senhor. Você não imagina. Olha, esse é o Raimundo. Ele falou com nossa equipe de reportagem que realmente teria esfaqueado a esposa dele, que ele é morador do povoado Santa Maria. O Vado Santa Maria, aqui do município de Bacabal, e ela foi levada para um dos hospitais da cidade de Bacabal. Sargento, essa condução do Raimundo Nato lá do povoado Santa Marina, qual foi a motivação? A motivação não sei te falar. É, a informação que nós obtivemos via o Copom é que tinha havido uma pessoa que tinha esfaqueado outra lá no povoado Santa Maria. Chegando no local, a gente... recebeu as informações, teria sido um homem tinha esfaqueado uma mulher. Lá entre eles, segundo as informações de vizinhos e até de próprios familiares, disseram que eles tiveram uma discussão e lá tiveram uma via de fato. Ela pegou um pedaço de madeira e tentou agredir, e ele, por sua vez, pegou uma faca e esfaqueou ela. Tentou fugir, algumas pessoas perseguiram ele até um local lá, onde ele ficou. Quando a polícia chegou e fez a deu ordem de prisão para ele, e o SAMU foi fazer o atendimento médico à vítima, que tinha sido vítima de esfaqueamento. A informação é que a situação da mulher lá, Cristiane, é grave, né, sargento? A polícia militar recebeu também essa informação? Não. Dessa informação a gente não obteve. Até porque ela estava conversando, estava lúcida, estava conversando normal, não dava de ver essa gravidade não. Então, ela aparentava também, estava embriagado, que ele aparentava embriagado. Não deu pra perceber isso. Ele falou que tinha tomado algumas bebidas alcoólicas, mas somente não fez nenhum tipo de teste para saber se ele estava embriagado ou não. Olha a fala do sargento Vandim, que falou sobre o caso do Raimundo Nonato, povoado Santa Maria, que foi apresentado aqui na delegacia de polícia da cidade de Bacabal.